1970, uma pequena cidade da Virgínia começou a temer um homem vestido de coelho, armado com um machado. Dizem que ele aparecia à meia-noite e que seu olhar atravessava a alma antes do primeiro golpe. As vítimas diziam ouvir apenas o som da lâmina cortando o ar. Antes que tudo escurecesse, a polícia procurou por semanas, mas nunca encontraram o Homem de Coelho. Décadas depois, quem passa pela velha ponte garante ouvir passos na neblina e ver dois olhos vermelhos brilhando entre as sombras. Dizem que, se você passar por lá depois da meia-noite, ele ainda está por lá.